Como é bom comer, né? Nossa. Bem. Devia ter morrido na torre, né? What the fuck? Que? Que é isso aqui? Outro, vamos atrás, vamos atrás. Ai. Não estamos indo pro lado errado. Mas que trapaceiro você é. Tá com você. Tem como fazer isso sem tomar o hit da torre? Eu juro que algumas LeBlancs conseguem. Com todo prazer. Tá zoando que ela não morreu. Você tá brincando que ela não morreu. É muito difícil matar ela por causa do exaust. E se eu pular nela, se ela for braba de Tristana, que provavelmente ela é, porque ela picou Tristana, as pessoas não jogam de Tristana sem saber jogar de Tristana, ela pula onde meu W volta, ela só me mata. Não há pra onde escapar. Tudo isso não passa de uma ilusão. É, aí dá uma pegada, né? Oxe! Mas eu tô? Nossa, ele deve estar muito triste. Ó o boneco. Ah, o Xin Zhao pegou aqui, que triste. Alguma vez ele disse mentira? E a galera tá indo pra MR. Mas tudo bem, o que ele pode fazer? Um Hex Drinker? Uma bota de MR?
vocês enganam. Esse boneco é muito ridículo, né? Ai! Vai cair mid ainda nessa palhaçada. Não estamos indo pro lado errado. Ui! Ah, jogo difícil. Sei lá como tá tão difícil, mas tá muito difícil. É, eu sei, né? Porque é Xing Zhao. Se fosse Xing Zhao, não ia estar tão difícil. Mas que trapaceiro você é? Eu trago a luz fervorosa. Eles tombaram mesmo. Alguma vez a gente sente? Vai ter Hex Drinker. Esse boneco, cara, só anda pra frente. Não estamos indo pro lado errado. Ah! Cara, o Baron me jogou pra cima! O que que é isso? Não, não foi o Baron, acho que foi o Xing Zhao. Cara, que... Que nível obsceno de azar é esse? Na moral, que nível obsceno de azar é esse? Boneco? As aparências enganam. Oi, querido! Tudo bom, querido? Está certo disso? Tá. Sua equipe destruiu uma torre. Mas que trapaceiro você é? Ai, foi. A ideia foi certa, faltou um pouquinho de range. A ideia foi perfeita. Ai, ai. Nossa, as vinganças estão boas hoje, né? Ai, gente, a vingança, ela é super saudável.